nossas apresentações, a nossa feira, a nossa mostra, tem como tema arte, suas faces e belezas. Em nome da direção da escola, nós queremos saudar todos os convidados, todos os alunos do Duque, das escolas municipais, outras, alunos da rede particular, pais, mães, professores aqui presentes, funcionários. Nós queremos saudá-los em nome da nossa gestora, Cristiane, das vice-diretoras Rose Rios e Jaciara Lessa. Nós queremos saudar em nome da coordenação da escola, professora Ingrid, e saudar também os nossos professores, nossos funcionários, que têm contribuído para que esse espetáculo continue sendo efetivamente um espetáculo. Quero dizer a vocês que todas essas obras foram feitas pelos próprios alunos, são releituras, e também temos conosco o coreógrafo Rogério, que efetivamente tem contribuído para a parte da arte desta escola de uma forma bastante efetiva, contundente e forte. Temos os nossos educadores que ensaiaram com os outros alunos e com vocês, os nossos alunos que vão começar a apresentação do espetáculo. Atenção, sextos anos, sétimos, fiquem em posição. Sexto A, sexto F, sétimo A, e assim sucessivamente, fiquem em posição para começarmos o espetáculo. Hoje, o Colégio Municipal de Minasurto tem a honra de apresentar a 8ª Mostra Cultural com o tema Arte, suas faces e belezas. A arte traz um poder de envolvimento e uma capacidade significativa para expressar, representar ideias por meio de múltiplas linguagens, tais como teatro, literatura, cinema, circo, dança, pintura, música, arquitetura e fotografia. Ela consegue mover o ser humano na direção do conhecimento da história, do processo pelo qual se realiza cada linguagem e, ao mesmo tempo, traz possibilidades viáveis para a ressignificação de conceitos e modelos de vida. A arte envolve o desejo interior da vida em todos que se deixam levar por ela e são contagiados pelo elástico das mesmas. Convidamos vocês para uma viagem ao mundo da arte. Chama-se arte renascentista, em virtude da redescoberta e revalorização das referências culturais da antiguidade clássica, na qual o ser humano é colocado no centro das preocupações e sujeito à construção da história. A Península Itálica foi berço da arte renascentista, mas a mesma se espalhou por toda a Europa, ganhando o mundo. Temos Leonardo da Vinci, Tiziano, Veronese, Tintoretto, Botticelli, Rafael Santos, Michelangelo, Juan Ágil e Gondola. Quem já não viu uma releitura de Mona Lisa da Vinci? Essa com seu sorriso enigmático, pela grandiosidade do cientista e pintor pelo pesquisador Leonardo da Vinci. Vale a pena vermos agora uma apresentação interessante do sexto ano A. Thank you.
depois de sua época. Em Roma, na Itália.
temos agora o 7º B, mais um artista, assim, o Rafael Sanz. O pintor foi considerado um clássico ideal. Ele fez, até hoje não sabemos qual é a sua verdadeira intenção. Sabemos que a fé pretendia fazer justiça através de suas obras. Fez artigo de fé, artigo, figuras bíblicas, figuras da mitologia clássica. Deuses, deusas, santos e anjos. Thank you.